Uma batalha. Duas batalhas. Três batalhas. O mesmo deck. Ambos querem chegar à vitória. Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo dos Ultras Redline. Eu sou o Ultras e estamos aqui no clã principal para assistir aqui a mais três batalhas com o mesmo deck. É o Escuridão, ele é da Liga 2, mas neste momento está com 4.192 troféus. É nível 11 e tem aqui um deck de 3 mosqueteiras com Pekka e Barrila. Vamos lá então aqui assistir às batalhas. São batalhas gravadas ao vivo aqui no clã. Vamos então aqui aguardar que ele arranque. Arrancou. Vamos lá, ele vai jogar ali contra o Carlitos do Colômbia Royal, que é nível 11. O Escuridão arranca já aqui com o coletor. O adversário counterá muito bem aqui com o foguete em cima do coletor. Já aqui o pessoal a dar apoio aqui ao Escuridão, muito bem. Anda já ali Barril para a torre da direita. O adversário a defender ali com os Goblins. E vem corredor aqui para a torre da direita. Vai defender com a Pekka. Estão lá duas arqueiras para ir defendendo a Pekka. Mete ali já as três mosqueteiras, o adversário puxa ali com um tornado. Muito bem defendido aqui pelo adversário. O pessoal continua aqui a dar apoio ao Escuridão. Aí vem um Barril agora ali para a esquerda. O adversário defendia bem ali com as arqueiras. Vem mais um corredor aqui pelo lado direito. E vai a Pekka para defender este corredor. O adversário vai tentando aqui atrasar a Pekka a todo custo. E puxar aqui com o tornado, evitar que ela bata ali na torre. E vem aqui um foguete em cima das duas mosqueteiras, bem jogado pelo adversário. E vem um Barril aqui para a esquerda. A dar ali algum dano na torre da esquerda, mas muito pouco. O pessoal continua aqui a puxar pelo Escuridão. Vou largar outra vez aqui as três mosqueteiras. Vem corredor para o lado direito, vem foguete em cima das mosqueteiras. Mas ficou ali uma mosqueteira ali viva. Aí agora sair aqui no contra-ataque Escuridão, vamos ver como é que ele vai fazer isto. A manda a barreira ali para a esquerda. E também aqui estes cervos, o adversário puxa ali com tornado e princesa, dá ali um zap nos cervos e acaba por não darem nada a este ataque do Escuridão. E estão aqui as três mosqueteiras outra vez ao centro, manda ali um aquele tronco para atrasar ali o corredor ainda dá uma porrada naquela torre. Já aqui a Pekka na defensiva à espera do corredor do adversário. Faltam 10 segundos.
O adversário puxa aqui o tornado para o lado esquerdo, manda ali um foguete muito bem jogado pelo adversário. E ficou aqui um empate, bem jogado por parte do Escuridão e também por parte do Carlitos. Ficou um empate a zero coroas. Vamos lá aqui já assistir à segunda batalha do Escuridão, a ver se corre um bocadinho melhor. Agora estamos aqui a aguardar que ele arranque a partida. Aí vai. E agora aqui vai jogar contra o Uauau Seishini, que é nível 12. Arranca ali com o Golem, deck de Golem. Arranca já aqui com o Cavaleiro pelo lado direito do Escuridão. O adversário mete ali o Dragão Infernal ali mais para o centro, mas ignorou completamente o Cavaleiro, e aquele Cavaleiro vai bater na torre e vai dar bastante dano ali na torre. Vem aqui o Escuridão a meter estes cervos aqui nas costas do Dragão Infernal e a limpar ali aquele Dragão Infernal. E ainda limpou também o Bebê Dragão. Bastante dano que deu este Golem aqui na torre da esquerda do Escuridão. Talvez três busteiras ali ao centro. Duas para a direita, uma para a esquerda. O adversário ali a defender com um Bebê Dragão. Manda também ali um barril, já vai dar ali bastante dano ali na torre da direita. Muito bem aqui o Escuridão. Mais um Golem ali pelo lado esquerdo. O Escuridão aproveita para meter aqui um coletor. E vem a Pekka para defender aqui este Golem. Dragão Infernal nas costas do Golem. Segura ali com o Cavaleiro aquelas arqueiras. Dá um zap, mete os cervos, eliminar muito bem ali o Dragão Infernal. Esta Pekka acabou por anular aqui o Golem do adversário. Mete já ali as três mosteiras ali ao centro, vão eliminar aqui o Bebê Dragão do adversário. Duas para a direita, uma para a esquerda. Arranca ali com outra Pekka para a frente das duas mosteiras. O adversário vai defender ali com o Dragão Infernal, mas estas mosteiras vão eliminar o Dragão Infernal com facilidade e já foi à vida. E aquela Pekka do lado esquerdo vai encostar à torre do adversário. Vai encostar à torre do adversário. E já encostou. E já levou a torre. Puxa bem agora aqui com o Cavaleiro ali ao centro. Para salvar estas duas mosteiras. Mete mais três mosteiras ali no centro. Vão levar a torre. E já vão levar a torre. E levar a mais uma torre. Grande vitória aqui do Escuridão. O adversário não tem hipótese completamente nenhuma de conseguir dar a volta a esta partida. Muito bem o Escuridão aqui. Bem jogado aqui pelo Escuridão, não deu a hipótese nenhuma aqui este deck de Golem do adversário. Pessoal, não se esqueçam de ir deixando o vosso like. Se forem novos, inscrevam-se no canal para receberem também notificações dos próximos vídeos. Vamos já aqui para a terceira batalha do Escuridão. Vai jogar ali contra o Fabrício AR do clã Ana Roca e é nível 11. Mete já aqui um coletor de elixir. O adversário arranca ali com um cavaleiro e cemitério. O Escuridão tenta travar aqui este cemitério com estes cervos. O adversário mete aqui um veneno muito bem jogado. A apanhar a torre, a apanhar os cervos e a apanhar também o coletor do Escuridão. Bem jogado aqui para o adversário. Arranca já aqui com uma Pekka. Muito bem aqui o pessoal do clã a dar apoio ao pessoal. Arranca ali já com as três mosteiras também ao centro. Duas para a direita, uma para a esquerda.
O adversário mete ali o cavaleiro para segurar aquelas mosqueteiras. Grande tronco aqui para parte da escuridão, manda barril para cima da torre. O adversário puxa com o tornado, bem jogado este tornado. E aquela mosqueteira ainda deu ali dois tiraços ali na torre da esquerda. O adversário já está furibundo. Aqui a meter mais um coletor à frente da torre. E vem o cemitério isolado. Mete veneno para segurar. Escuridão aqui a meter cavaleiro e servos para segurar aqui este cemitério. Deu ali pouco dano. Arranca outra vez aqui com a peca. Mete já ali as três mosteiras, duas para a direita e uma para a esquerda. Anda já um barril lá para cima da torre, lado esquerdo. O adversário mete ali o cavaleiro à direita para segurar ali as duas mosteiras. Bem jogado aqui pelo adversário, segurou bem. Mete ali os servos para dar apoio. Mete também ali um cavaleiro. Aquela mosqueteira está ali a dar um dano valente. Já eliminou o bebê dragão, agora virou-se para o cavaleiro. Mas não deu em nada este ataque do escuridão. Muito bem aqui pelo adversário, a segurar muito bem. Agora mete aqui mais um cemitério com veneno. O escuridão vai estar segurando aqui com os servos e a mosqueteira. O adversário a puxar ali com aquele tornado. As duas mosqueteiras lá à direita, mas ficou lá uma que vai dando ali bastante dano à torre da direita. Aí vai o cavaleiro, manda barril para o lado esquerdo. O adversário dá zap e elimina ali o barril do escuridão. E vai mais uma mosteira para a esquerda, duas para a direita. O adversário a puxar aqui muito bem contornado as duas para a direita. E agora mete aqui, bem jogada aqui a peca para defender este cavaleiro. E o adversário a segurar ali as duas mosqueteiras com o cavaleiro, bem jogado pelo adversário, mete ali Maga Letra para segurar os seres, manda barril lá para cima da torre. O adversário puxa com o tornado para ativar a torre do rei. Mas ficou lá ainda um, manda um zap. Aquela torre está a 187 de vida. Faltam 10 segundos para acabar a partida. E a torre ali a 100. O adversário mete aqui um cemitério em cima da torre da esquerda, manda barril para a direita. E agora? Faltam 10 segundos. Ui, ficou aqui a torre do escuridão a 46, enquanto o adversário ficou a 103. Garantiu aqui um empate, mas não conseguiu dar a volta aqui a este adversário. Pessoal, espero que tenham gostado deste tipo de vídeos. São três batalhas com a mesma pessoa, o mesmo deck. São batalhas ao vivo. E deixem o like e até para a semana, pessoal. Tchau!